Olá pessoal, apresento para vocês aqui a cachaça aguardente de cana adoçada Velho Barreiro. Olha só a cachaça, assim, olha a idade aqui, ó. 21/1/2011. Essa aqui é envelhecida, ó. Lacrada, ó. Espumando, ó. Então ela ficou descansando durante todo esse tempo. Você que reconhece a cachaça, é um degustador, sabe do valor de uma cachaça, ficou todo esse tempo descansando, ela deve ser muito boa. Eu não abri nenhuma, mas abri venda agora. Temos algumas unidades, é só entrar no canal de venda e escolher lá a sua bebida envelhecida. E hoje apresentando aí a Velho Barreiro, lacradinha, ó. Fábrica. Temos muitas unidades. Pode ficar à vontade. Se você quiser adquirir, é só entrar no nosso canal de venda e adquirir aí a Velho Barreiro. Olha aí, ó. Fichinha técnica aqui no rótulo, ó. Enviamos para todo o Brasil. É só comprar que enviamos. Ok? Obrigado aí por acompanhar. Se tiver algum comentário para fazer, dá um joinha. Estamos aí à sua disposição, fazendo aí um levantamento histórico das bebidas antigas. Temos mais algumas bebidas, é só acompanhar o canal. Aos pouquinhos eu vou apresentando para vocês a cachaça Velho Barreiro. Isso aí. Um abraço a todos obrigado aí por ter assistido e um abraço a todos aí, que é os apreciadores da cachaçinha brasileira. Uísque brasileiro é esse aqui, ó. Cachaça, pinga mesmo. Isso aí, beba com moderação.